pessoal, tudo bem? E aí, vocês estão curtindo essa série aqui no México? A gente falando sobre a sabedoria tolteca, a sabedoria dos povos antigos. Você está gostando? Então, antes da gente começar o assunto, eu quero que você já deixe um gostei aqui no vídeo para mim. Sabe por quê? Porque depois termina o vídeo e você esquece. E esse gostei é importante para mim. Então, a gente começa o vídeo com o gostei, tá bom? E se você ainda não é inscrito e está aqui curtindo os nossos vídeos, aproveita para se inscrever no canal Ser Felicidade. E aproveita também, se você gostar do vídeo, assim que terminar, você já compartilha com seus amigos, tá bom? E o assunto de hoje é um assunto que eu gosto muitíssimo, que é o guerreiro espiritual. E vários autores que falam dessas sabedorias antigas dos povos das Américas mencionam o tal guerreiro espiritual. O Dom Miguel Ruiz menciona, o Carlos Castaneda, que eu não falei aqui. O Carlos Castaneda também é um outro autor que escreveu muitos livros a respeito da sabedoria dos povos aqui do México. Então vamos lá. O guerreiro espiritual, o que que é isso? Quando a gente fala guerreiro, a gente não gosta muito dessa ideia, né? Porque remete à guerra, remete a uma coisa externa. Mas guerreiro espiritual está falando de uma outra guerra, uma guerra que acontece aqui dentro de nós. Às vezes a gente pensa que essa guerra é entre o diabinho e o anjinho dentro da nossa cabeça. Um falando pra gente, vai lá, faz aquela coisa errada, e o outro falando, não, toma o caminho do bem. Mas não é essa guerra, não. Porque o tal anjinho e o diabinho na cabeça da gente são duas partes do grande livro do certo e errado, que já falamos aqui, que mora dentro de nós como um grande conceito mental. Não é disso que eu estou falando. O guerreiro espiritual, ou o guerreiro interno em você, é alguém que trilha um caminho, o caminho que vai da mente ao coração. A gente já falou aqui, se você está acompanhando a série, sobre o processo de domesticação, não é? O processo de domesticação é tudo aquilo que te ensinaram, tudo aquilo que os teus pais, teus educadores te ensinaram sobre o que você é e como você deve se comportar nesse mundo. E aí, com o tempo, a gente mesmo se domestica, a gente mesmo diz pra gente quem a gente é e como a gente deve se comportar. E quando a gente não é aquilo que a gente acha que deve ser, e quando a gente não se comporta do jeito que a gente acha que deveria se comportar, a gente se castiga, a gente se põe para baixo, a gente diz pra gente mesmo sobre o monstro que nós somos. Eu acredito que você faça isso porque todos os seres humanos fazem isso. Eu também, se eu não prestar atenção. E o guerreiro espiritual é aquele que se decide a sair desse esquema. Então, entre aspas, ele luta contra a própria domesticação. E ele se compromete a um caminho oposto a isso. E como a gente faz esse caminho para fora da mente? A gente começa a trilhar um processo que vai para tal voz do coração, ou conhecimento silencioso, que eu falei no vídeo anterior. É o caminho que vai da mente ao coração. Esse caminho só pode ser trilhado por um guerreiro. Sabe por quê? Porque guerreiro é aquele que tem uma atitude. Pensa nos guerreiros antigos, nos guerreiros dos povos antigos. Como é que ele é? Qual é a imagem que você tem dele? Ele é forte, ele é destemido, ele enfrenta, seja lá qual for o problema, de forma destemida ele vai. Essa é a atitude do guerreiro espiritual internamente. Porque, como eu falei no vídeo anterior, a sua mente vai te dar razões muito claras para você seguir um caminho dentro de uma zona de conforto. A mente vai dizer: isso aqui é o melhor que você tem a fazer. E dá todas as razões para isso. Porque é seguro, porque vai te trazer mais conforto, porque vai te trazer mais atenção, às vezes mais dinheiro, às vezes prestígio social, alguma coisa assim. Isso é o que a mente diz. Não tem nada de errado com isso. Mas a voz do coração, o conhecimento silencioso, muitas vezes, pelo menos é assim que eu tenho percebido na minha vida, vai te dar uma direção completamente diferente disso.
essa voz do coração vai te dizer para fazer coisas que são completamente irracionais, que não são seguras, que às vezes você vai possivelmente perder dinheiro, perder prestígio, perder atenção, ou seja lá o que for que a mente esteja buscando. Mas vai te trazer outra coisa. Vai te trazer um poder inimaginável. Porque todo guerreiro tem um ganho, ele vence uma batalha, ele conquista. Muitas vezes ele se torna o rei da nossa história. E esse é o caminho que a gente trilha. O guerreiro não reclama. Ele não diz que a batalha é boa ou ruim. Ele vai para a batalha. Da mesma forma que o guerreiro espiritual não reclama dos desafios da vida. Porque os desafios não são bons ou ruins. Eles são simplesmente desafios que nos mostram algo a ser transposto, uma conquista. É uma batalha. A diferença da atitude interna do homem comum e do guerreiro espiritual é como ele enfrenta o desafio, porque todos nós vamos ter que enfrentar. Todos nós passamos por desafios na vida, as nossas batalhas. A gente passa por desafios de dinheiro, a gente passa por desafios de relacionamento, a gente passa por desafios de saúde, a gente passa por inúmeros desafios na vida. E isso é comum a todos os seres humanos. Não pense você que eu não passo os meus. Todos nós passamos. A diferença é a atitude perante os desafios. O homem comum olha para um desafio e a primeira coisa que ele diz é: isso não deveria estar acontecendo. Por que isso está acontecendo comigo? Eu, que sou uma pessoa tão boa, que não fiz nada de mal para ninguém, a minha vida não devia ser assim, etc, etc. O homem comum reclama do desafio, diz que ele não deveria estar acontecendo e vai buscar uma solução racional para passar por aquele desafio. E qual é a solução racional? É a forma mais segura. Muitas vezes, se essa pessoa prestar atenção e ficar em silêncio, o caminho que a mente está mostrando é um caminho muito diferente dessa voz interna do conhecimento silencioso. Mas para fazer o que o conhecimento silencioso diz para você fazer, é preciso uma atitude de guerreiro, é preciso uma atitude de coragem, agir pelo coração. O guerreiro não reclama do desafio. Ele segue essa voz interna que vai dizer para ele como passar por aquele desafio. Agora, como passar exige coragem, porque esse caminho não é seguro. É um caminho, às vezes, irracional, como eu já disse. É um caminho que, às vezes, vai trazer sofrimento, às vezes, vai trazer dor. Mas existe uma enorme vantagem em segui-lo. E a vantagem é que quando você acessa esse lugar em você, você junto com ele acessa um poder inimaginável. Que poder é esse? Talvez você me pergunte. Eu costumo dizer assim: o ser humano é feito à imagem e semelhança de Deus. Mas essa imagem e semelhança de Deus não é física, não é isso aqui. Deus, ou esse ser, o nosso Criador, não é um homem com cabeça, tronco, membros. Não é um ser humano que se emociona e que pensa como um ser humano. Não. É uma fonte de poder inimaginável. É uma fonte de amor incondicional, de absoluta paz e o poder de manifestar o universo inteiro. E nós, feitos a essa imagem e semelhança, somos a mesma coisa. Fonte de amor incondicional, de paz e de poder para manifestar uma vida completamente diferente, ou a vida que você imaginar. De que forma? Acessando esse lugar em você, onde você é imagem e semelhança do Criador. Você acredita que a imagem e semelhança do Criador é a sua mente? Ou as suas emoções? Ou um caminho seguro a seguir? Ou você acredita que existe um lugar em você, no seu eu real, onde esse poder de fato existe? Eu te desafio a seguir o caminho
do guerreiro espiritual, olhando para os seus desafios, sem reclamar, sem achar que isso não deveria estar acontecendo, ficando em silêncio e buscando o que é que o meu coração de fato deseja, e com coragem trilhar esses primeiros passos. Não é fácil, mas uma coisa eu tenho para te dizer: é muito divertido. E dessa forma, fechando aqui o conhecimento dos toltecas, desses povos antigos, eu te lanço esse desafio. Em silêncio, pegue algo que esteja acontecendo na sua vida e, no silêncio, perceba o que o seu coração deseja. E pode ser uma coisa louca, qualquer. E dê um passo naquela direção e veja o que acontece. Perceba a sensação de empoderamento quando você ouve o conhecimento silencioso, quando você se afasta do processo de domesticação e das vozes na sua cabeça e quando você age com coragem. Os povos antigos têm muito a nos ensinar, porque eles viviam de uma forma que a gente esqueceu. A gente aprendeu muita coisa boa nessa jornada, mas tem muita coisa que a gente pode voltar lá e ver como eles faziam. Algumas coisas que podem ser ainda muito úteis para nós. E é isso, gente. No próximo vídeo a gente vai ter um especial de um momento muito bacana que eu passei aqui no México chamado Dia dos Mortos. E aí a gente vai ter mais assunto para falar. Que papo é esse de morte que eles tanto festejavam, né? Deixe para mim o seu comentário, não esqueça aquele gostei que eu te pedi no começo do vídeo e a gente se vê em breve. Um beijo!